Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, novamente. Cá estamos aqui, farpilha, com Minecraft épico pra vocês. E como convidado, eu tenho o Pedro DBR. Fala, galera, aqui é o DBR, bem-vindos a mais um vídeo do Pocão. Opa! E, galera, o Pedro logo me dá uma... Toma. Eu sabia que você ia fazer isso, velho. Vocês viram, ele me deu um cutucão com aquela espada. Mas, família, o negócio é o seguinte, se você gosta de Minecraft épico, essa diversão aqui no Minecraft junto com vários youtubers, faz o seguinte, galera, 15 mil gosteis nesse vídeo, aí amanhã, no mesmo horário, eu solto outro Minecraft épico pra vocês. Então, bora 15 mil likes nesse vídeo, família, muito rápido, ó, deixar o gostei é mais rápido do que pular, tá certo? Então... Eu e o Pedrinho, a gente tava querendo fazer, galera, uma ferramenta que move qualquer mob. Qualquer mob. Qualquer um. Qualquer um. O Pedrinho até chamou de o Laço da Mulher Maravilha, né? Ah. Laço dourado, né? Da Mulher Maravilha. Mas, galera, o nome do item se chama Golden Laço, né, Pedrinho? Yes. É que eu só não sei se eu vou ter... O quê? Ah, Pedrinho, eu quero te dar isso daqui de presente. O que você vai me dar de presente? Aqui, onde você tá? É que você me jogou pelo fim do mundo, entendeu? É que você deu só um tapinha em mim. Tô aqui em casa, dá tapi. Tô voltando. Cadê? Pronto, já estou aqui do seu lado. Cadê? Ó, de presente pra você fazer uma armadilha no seu barco pra ninguém entrar. Que isso, mano? Ah, é o do Ender, né? É o do Ender. É, moleque, o negócio é trollagem. Pera aí, já vou precisar disso. Eu vou precisar de um desse daqui. Tá, beleza. Agora vem pra cá. Família. Pera aí. Aqui, pepita eu já tenho. Beleza. Pedrinho. Oi. Eu vou te dar uns itens aqui. O que você quer que eu faça? Pra tu guardar, pra tu futuramente... Galera, ó, presta atenção. O Pedrinho, ele vai fazer a continuação da Big Bertha também. Não, Pedro, para de colocar fogo na minha casa. Não dá pra colocar fogo não, é só uma flechinha. Ele vai fazer a continuação também da Big Bertha. Então bora se inscrever no canal do Pedrinho, mano. Pois ele vai... Ó, pega aí, Pedrinho, ó, ó. O que foi, velho? Ih, tu já tem pronto? Que isso? Mano, não tem pronto, É alguns, isso é alguns. Tá? Nossa senhora. Aqui, ó, tô, você vai precisar de um desse, eu acho também, ó. Não aqui, usa! Como que faz? Não pode ser. Tô vendo aqui. Vortex Eyes, tô vendo aqui. Pega aí atrás de você. Não pode ser item usado, tá? The Ultimate Sword você tem lá, né? Tenho. Não, isso daí eu tenho de montão. Beleza. Ah. Pera aí. Calma aí. Caraca, tem que matar tudo das existências do universo isso daqui. É, vai pensando que o negócio gente. É fácil. Pera aí, eu tô precisando. Aqui, nós temos bastante, família. Nós temos bastante. Você quer o Golden Laço também, Pedrinho? Golden Laço? Golden Laço é facinho de fazer, não é? É só com a Ender. É aqui, ó. Não, espera aí. Pegar a Ender, boa. É que eu tenho muita Ender, né? Porque eu fui lá no Universo of Bebês, mano. Ah, e... Universo of Stupid Ender, né? É... Caraca! Tu fez vários aí, hein? Eu fiz muito Golden Laço. Fez uns 5 aí. Tô 2 pra você. Eu só tenho 2 também. Agora, galera, deixa eu mostrar pra vocês como que funciona esse daqui. Olha só que maravilha. Deixa eu ver. Nossa! A porta tem... Ó, a cascuda... Não. Peguei a cascuda. Vai. Não, peraí. Não, mentira que é um bug. Não, eu multipliquei... Não, Pedro, para de fazer um monte, tá vai bom, bugar tudo, tá para, vai sair do controle. Agora eu tenho 3 cascudas, mano. Ô, Pocão, vamos fazer o, qual que é o nome? A tartaruga ninja, ó, já tem 3. Mas não dá pra fazer, tem que mudar o nome, tem que colocar o Rafael. Essas coisas, ó, o pinguinzinho, a gente quer outro pinguim. Não, o pinguim dá pra pegar, Pedro, ó. Ah, o pinguim foi. Deixa eu ver o coelho. Olha lá! Coelho duplicado! Dobrou! Mano, eu tô... Gente, eu acabo de descobrir o bug mais bugoso do universo. E o Adamastor? Não, Adamastor vem. Adamastor sabe. Ah, é o que tem nome, Não, vai ali naquele lá, não, ó. É o mob que dá pra pôr na sua cabeça, ó. Ah, não. Não, que tem nome. Coloca o nome no outro aqui. Coloca o nome nesse daqui. Não, o Adamastor. Ah, aqui não tem vida. Nome. É só que tem vida, Pocão.
Ver o que tem vida. Mano, agora, não, agora deixa os bichinhos aí. Deixa aí. É bom que tá mais populoso. É mais pessoa junto com você. Deixa eu ver o Britinho. Eu vou dar um irmão pro Britinho. Britinho. Pronto! Britinho tem irmão. Ele descobriu um bug. Britinho tem irmão. Ele descobriu um bug. Não, bug nada. Eu já sabia desse... Mentira! Mentira! Agora, Pedrinho, o que, que a gente vai fazer, galera? Olha só. Eu tava conversando com o Jazz. E o Jazz cedeu alguns ovos pra gente arrecadar uns itens pro Pedrinho, galera. Os itens pro Pedrinho, né? Que ele juntar pra Big Bear dele. Então, o que foi, Pedrinho? Qual que é o... Lá vai, qual que é o mob dessa vez? Deixa eu ver onde que o Jazz guarda. Deixa eu ver. Aqui, aqui. Ó. Achou! Espera aí. Eu vou pegar um Water Dragon que o Pedrinho não tem. Galera, calma que eu já pedi pro Jazz, tá tudo avisado. Ele até doou, ele falou, Spock, pode chegar lá e pegar que ovo você quiser, pois eu tenho um monte. Spock, tem uns ovos aqui no chão. Então, os ovos são esses. É, porque tá caindo, galera, ó. Depois eu tenho que avisar pro Jazzão, ó. Aqui, ó, quer ver, ó. Ó, tá cheio. Mas tá cheio. E fica caindo. E fica voando. Olha o ovo da The Queen, galera. Caraca! É, Pedrinho. Gente, que é isso? Agora, Pedrinho, que a gente precisa? Ai, onde que eu fui? Ó, vamos fazer o seguinte. A do Jazzão tá aqui. Eu vou deixar esse Golden Laço aqui pro Jazz. Bolado. Um Royal Guardian. Presente, o Golden Laço pro Jazz. Cadê aqui? Agora, ó, Pedrinho, nós vamos pegar mais 3 itens da Big Bear pra você, tá bom? Ok. Agora vem aqui. Aí tô preso, aí foi. Tô atrás de você. Vem aqui. A gente precisa de um lugar. Num lugar espaçoso. Pra dar só um tapão? Grande. Pra dar só um tapão, não gostei, já sei. Só um tapão, velho? Só pra cair no sono. Só pra cair no sono. Eu vou te levar aqui na minha árvore. Já a gente vai avistar ela. Tamanho dessa árvore que vocês fizeram aqui. Não, essa daí é essa do daqui? Baixo. Não, essa daí é do baixo. Essa daí é do baixo. Ó, a minha vai aparecer. Aqui, ó. Ai, meu Deus, você plantou a árvore do... Mentira. Mentira. Você vai colocar o que eu tô pensando? Tá grande. Ai, meu Deus, here we go. Aqui. Você vai colocar aí dentro? Vou colocar os mobs aqui dentro, mano. Mano, você que vai dar um hit, que eu não tenho item pra, aí, pra vai, dar um hit. Vai, Pedro. Aqui, ó. Já foi? Dropou. Já. Veio. Vai, Pedro. Que isso? Isso, dropou? Pedrinho. Não veio aqui pra mim, tá dropando não? Tá dropando pra você? Não tá dropando não. Cadê o Zita? Gente, eu acho que aqui dentro não pode, viu? Vem pra aqui pra fora, Pocão. Coloca em outro lugar. Caraca. Isso daqui desaparece. Será? Coloca aí, vai. É melhor. Vamos ver. Ó. Já. Assim é Monster. Vai, Pedro! Nossa, copa, Pedrinho. Confia, Pedrinho. Boa. Tá, agora dropou. Dropou um Sea Monster Scale, né? Isso, o outro não tinha dropado, viu, Pocão? Guarda o Sea Monster Scale. Agora, Pedrinho. Pedrinho, um Molenoid pra você. Tá preparado? Vai. Ai, pega! Que isso, bicho estranho, gente. Calma, Pedrinho, é um Molenoid. Ai, gente. Calma. Nossa. Agora tem que pegar o nariz dele. Aqui, ó, o rosinha aí. Rosinha, achei. Molenoid nose. Isso. Tá, deixa agora, eu Pedrinho. Só deixa eu fazer um negócio. Eu vou tentar pegar com o Golden Laço. Vai. Quer que eu pegue? Quer que eu tenho que pegar? Não vai. Fui! Não. Mano. Peguei. Tá. Water Dragon. Pega aí. Já? Pega com o laço e já dropa? Não sei. Dropou. Dropou? Pocão! Mentira. Vê se dropou. Não, tá aqui o negócio. Vai ver se dropou no seu inventário, se apareceu no inventário. Não tá aparecendo não. Deixa eu pegar aqui. Opa. Gente, a gente tá bugando os universos. Galera, o Minecraft épico tá louco, mano. Pera aí, vou tentar fazer umas loucuras aqui. Pera. Tá dando bichinho. Ah! Mano, esse Golden lá. Vem cá, deixa eu pegar a formiguinha. Aí, nossa, você voou. Pegar a formiguinha. Pronto, peguei a formiga. Pegou. Vai, pode. Eita, então, outra aqui. Ah, de onde? Outra formiga? Ó, Water Dragon Change.
Ah, eu já peguei. Tem que pegar vários? Ah, não. Isso aí tem que ele dropa. Vai. Pode terminar. Ah, isso aí tem que ele dropa. Quer o tapão no gostei? Aqui, ó. Vai, dá o tapão no gostei dele, vai. Tá brincando na neve. Boa. Tá, agora vamos ver onde que dropou isso. Tá, é o Water Dragon Scale, né? Isso. Guardou? Beleza. Guardei. Então, Pedrinho, agora vamos no seu barco. Meu barco. Onde tá o barco? Pedrinho, você quer ver como que se atravessa um lugar rapidamente? Ah, não, mano. Vai. Cuidado pra não acertar meu... Ah, tá. Nofax vai ficar bravo, viu? Não é do Nofax daqui, não. Olha pra Pocão. Quer ver que o Nofax? Vem cá. Chega aqui. Olha aqui. Abre isso daqui. Uma vez. Aqui embaixo. Vem no Theo, quebra isso daqui pra você ver. Só pra você ver. O quê? Tá brincando que eu vou ter aqui, que construir de novo. Não, quebra aqui, ó. Olha quem tá aqui dentro. Entra aqui. Caraca, o castelo... Galera. Vai embora. Vambora. Eu vou construir tudo de novo e o mano pode já volta, mano. Cadê? É onde que eu abri um buraco nisso daqui? Aqui, galera. Vou construir tudo aqui. Tô de castigo. Ó, eu e o Pedrinho terminou de reconstruir aqui, pois eu não sabia, é uma dungeon normal? Pô! É, então, também. Me explica. Lembra depois. Quem mora numa dungeon? E detalhe, galera, a casa do Nofaxo, ela fica... vou mostrar pra vocês. Cadê? Aqui é o castelo do Júnior. Ali, ó! Ela fica aqui, mano! Não é aquela ali, Pedro? É aquela ali, ó. Então, mano, o que ele tá fazendo ali? Tá lá na Austrália, gente. Caraca, mano. E, Pedrinho, cadê o seu... Segue reto, só seguir reto. É pra cá? Pode seguir. Tem um flint aí? Oi? Não tenho. Muito obrigado. Aí, pera. Pera aí. Nós vamos fazer um negócio bem legal pra você, mano. Bem choin choin. Todo mundo fez. Então nós vamos fazer pro Pedrinho. Ai. Ó. Ai. Tô com medo, véi. Para com isso aí, não, por favor. Eu preciso de mais pedra. Pedra? Dropei aqui, acabou o stone pra você. É, cadê? Tem mais acabou o stone aqui. Ó. Onde tem espaço? Aqui? O que, que é aqui? Seu quarto? É, meu quarto. Sobe aí, vai lá fora. Tem um lugar no meio do navio. Aqui, ó. Beleza, aqui no meio do navio. Ah, é. Bem tchon tchon. Então, o que nós vamos fazer, Pedrinho? Aí. Bem aqui. Olha. Não, espera aí. Bem aqui. Tá. Ó. Sabe o que é isso? Sabe, né? Sei. Então, Pedrinho, ó. Deixa eu ver uma cor que combine com o seu barco. O marronzinho. Não, não. Here we go. Agora... Uma cor que eu... Deixa eu ver sua skin. Chega aqui na minha frente. Chega aqui na minha frente. Tira a armadura. Um pouquinho mais pro lado. Mais. É um azul que tá no seu peitoral? É. Acho que é esse daqui, né, ó? Deixa eu ver. Pode ser esse. Esse mesmo, tá. Aí, o que você vai pegar? Imagina que aqui é o teclado numérico. 1, 2, 3, 4, 5, sabe? Tá. É uma workbench, sabe? Tá, entendi. Você vai pegar item frame e colocando os pedaços da Big Beta. Isso é muito bom! Você não tem item frame, né? Eu vou pegar uma crafting table, acho que tem guardado em algum lugar aí, mas é o melhor fazer. Precaution. Tem muito bloco aí nos baús aí, Pocão. Tem uns muito bloco aqui, ó. Caraca, ele tem bloco de madeira. Pra danar, mano. Aqui, ó. Tem bloco de madeira, beleza. Aqui, ó. Esse daqui, ó. Ó, item frame aqui, ó. Então, vamos supor. Coloquei aqui no meio. Você vê os itens que são do meio da Big Bertha e coloca aqui. Entendi, das partes dela que você tá querendo dizer. Aí você vai organizando pra galera, entendeu? Entendi. Então, família, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse capítulo por aqui de Minecraft épico. Então vocês acompanharam uma reprodução animal, a gente matando os mobs. Sem querer, a gente reconstruiu a casa do Nono. Nono, beijo, tô com saudade de você. E aqui o Pedrinho vai começar o mapa da Big Bertha, galera. Então, fique com Deus. Um forte abraço do Mano Pó. Se inscreva no canal do Pedrinho, que tá aqui embaixo na descrição, né, Pedrinho? Yes.
Então é isso. Um forte abraço do Aripó. Falou! Falou! Tchau! Deixa aquele gostei. Like!